Hoje é quarta-feira, dia 4 de julho de 2018. O Jornal Notícias de Caxias, segunda edição, vem aí com os seguintes destaques. Populares reclamam da falta de atendimento em posto de saúde no bairro Ponte. Disseram que não tinha material para fazer curativo. 12 cidades maranhenses são contempladas com novas ambulâncias. Portanto, essa ambulância vem dar um reforço à nossa estrutura. Mais de 340 aprovados de concurso da saúde tomam posse. Consegui essa oportunidade, graças a Deus, e também ao Estado do Maranhão. Iniciado o 18º Simpósio de Letras no campus do Sesc Uema. Esperamos que todos possam vir participar, ampliar seus conhecimentos. E o resto você já sabe, né? O NC2 começa logo após a novela Amanhã é para Sempre, aqui na TV Sinal Verde. A gente se vê, né? Até lá! Música